pessoal, tudo bem com vocês? Comigo também, tá tudo muito bem. Eu quero primeiro aproveitar para agradecer a repercussão que teve o último vídeo, onde eu conto um pouco de um livramento que o Senhor Jesus me deu. Muito obrigada pela interação de vocês. Isso para mim é de uma alegria muito grande. Eu sou muito agradecida a Deus por cada vidinha aí do outro lado que me assiste. Muito obrigada mesmo. Então, eu vou trazer em dois vídeos o que que eu tenho feito para dar o banho de brilho no meu cabelo usando o Enê. Então eu vou dividir em dois vídeos. No vídeo de hoje vocês vão ver uma misturinha que eu faço porque é uma dúvida muito recorrente. Carol, eu só tô aplicando Enê na minha raiz. Quando que eu vou saber quando eu tenho que aplicar no comprimento? Como eu tô nessa vibe de não aplicar mais no comprimento todo, por conta da experiência que eu tive na fase anterior, eu tenho feito apenas raiz. Mas a gente sabe que a raiz fica muito mais escurecida e o preto do comprimento fica um pouco desbotado. Então hoje eu vou apresentar para vocês essa misturinha que tem surtido um efeito bem bacana e eu faço uma vez no mês, tá bom? No outro vídeo eu trago uma próxima. Então arrasta a cadeira, minha nega, que o vídeo é pra você, meu amor, e ele tá começando agora. Vem! Meninas, o Enê que eu vou usar é este Divina Dama médio. Vou colocá-lo num recipiente plástico. A quantidade é o suficiente para o comprimento do meu cabelo. E vou adicionar também um creme preto. Este que eu estou usando é da Canechon. E o interessante e obrigatório nesta misturinha é que seja um creme realmente preto. Vou colocar o equivalente a 2 colheres de sopa. E agora eu vou adicionar um concentrado de vitamina A. Este eu comprei nas lojas americanas e foi R$ 3,50. A quantidade que eu vou usar é 1 colher de sopa. Vou misturar esses 3 ingredientes, que é o Enê, o creme de hidratação preto e o óleo concentrado de vitamina A, e começo a aplicação no meu cabelo. Como se fosse uma hidratação mesmo, fazendo enluvamento, sem auxílio de pente ou de nenhuma outra ferramenta para esticar os fios, apenas usando as mãos. Passo por todo o cabelo, envolvendo todos os fios nessa misturinha. Agora eu coloco a minha touca plástica, como no procedimento normal do uso de Enê. E em seguida, eu envolvo na minha touca de alumínio. Facinho. Quero ver você fazer. Vamos nessa? E aí, vocês gostaram? Esse é o resultado do cabelo, já anoiteceu, agora são exatamente 18h38 e este é o resultado do banho de brilho que eu fiz. Vocês podem ver que o cabelo ele está bem mais brilhoso, bem mais sedoso, eu consigo movimentar bem os fios. Olha isso aqui, deixa eu me aproximar um pouco mais, deixa eu ver se eu consigo. Bom, eu sei que vocês vão perguntar, então o batom que eu tô usando é esse daqui, da Avon, Fúcsia Mate. É o batom que todo mundo pergunta toda vez que eu uso, toda vez que eu fotografo com ele, vocês ficam, Carol, que batom é esse? Então é esse aqui que vocês estão vendo, é da Avon, é super baratinho, é mate, eu amo batom mate. Antigamente, quando eu não tinha descoberto ainda esse mundo de YouTube, nem tinha visto nenhum vídeo de beleza, eu falava batom seco, ó, imagina. Eu gosto de batom seco, era assim que eu falava. Então é isso, minha gente, eu espero que vocês tenham gostado. O cabelo pra mim tá incrível, incrível mesmo. Vocês conseguem perceber que ele não perde balanço, ele não perde movimento, mas eu tô achando que ele tá muito bacana, que ele tá muito massa. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Um beijo enorme no coração de vocês. Me despeço sempre pedindo que o meu Senhor abençoe teu lar, abençoe a tua vida, te dê sempre sabedoria para que você tome a decisão certa. E a vida é assim, feita de escolhas, e é você quem vai escolher o melhor caminho a seguir.
tá bom? Não esqueça nunca que Deus está contigo e eu estou aqui orando e pedindo para que Ele fortaleça sempre a tua fé, não te deixe esmorecer e que você acredite sempre que dias melhores estão por vir. Sou Carol, escrevo num blog que se chama Linda de Bonita e se escreve com y.com.br. Tudo que foi dito aqui, esse videozinho também vai estar lá no post do blog e eu preciso muito da sua visita lá. Por quê? Porque gravar não é só ligar a câmera e sair falando, tem todo um incremento por detrás disso tudo. E eu passo lá no blog, eu me dedico, eu escrevo, tenho um papo com você como se você estivesse ali comigo, sentadinha, a gente estivesse conversando, é um papo de amiga mesmo. Então, pra mim é muito bacana, é muito massa abrir o blog e ver que eu fui notificada com o um comentário seu. Muito obrigada pelo teu carinho de sempre, que é constante, diário. Tô indo agora, fui, beijo, tchau!